né? Pra ser difícil mais isso. Our apartment. Bitch, go! Fuck! You fucking hoe. Fucking idiot. Aqui, já vem um mudando aí, ó. Deve ser dos inspeções. É, teve sim, ela falou. Abre essa janela. A vista bacaninha. Quero esse aí da esquina agora. De cá, ali? Ali? É. Esse daqui ou esse daqui, ó? A melhor vista do prédio inteiro. Esses aqui, né? Dois, qualquer um desses dois aí. Essas duas esquinas aí. É a melhor vista do prédio inteiro.